Pierdiu! Se um samurai está vivo, então o Lorde Shimura deve estar livre. Que ótimo dia, senhor. Sempre lembrarei de você. Você está salvo. Você vai ficar bem. Nem acredito na minha sorte. Tome cuidado lá fora. Não se mexa. Achei que os mongóis iam arrancar nossas cabeças, senhor. Os mongóis buscam a armadura de um herói chamado Gosaku. Você merece vestir ela. Leve essa chave. Os mongóis não vão chegar perto do legado de Gosaku.